Meus queridos amigos, tudo bem com vocês? Rodrigo dos Santos aí trazendo mais um vídeo para o canal Rumo à Nive Construção. Queridos, eu venho trazer para vocês aqui um produto aqui que nós estamos usando, um produto aí que muitos não conhecem ainda, né? Muitos já conhecem, não é um produto novo, não é uma novidade, né? Que esse produto já existe aí há mais de 6 anos aí no mercado, né? Mas é um produto aí que tem facilitado a vida de muitos azulejistas, beleza? E eu gostaria de trazer esse produto, explicar direitinho, né, sobre esse produto aqui que está realmente trazendo aí benefícios aí para muitos azulejistas, beleza? Querido, eu estou aqui com massa plaque, massa aplique, é um massa aplique, beleza? Esse produto aqui, querido, é uma massa cola, né, que muitos usado aí na construção civil, o pessoal está usando bastante, né? Tem muitos que não conhecem ainda. Essa massa aplique aqui você pode colocar, é uma massa que ela é como uma cola, ela é uma cola assim, como se fosse uma tenaz, aquela cola branca, mas ela é bem mais homogênea, né? Bem mais, um pouquinho mais, né? Macenta ela, né? Uma cola, uma massa cola. E muito usado aí, é usado em drywall, é usada em cerâmica, piso, azulejos, né, pedras, até blocos mesmo, cerâmicos, você pode estar usando esse produto aqui, não é isso? É, pastilhas também, é muito usado em pastilhas, né? E o que eu gostaria de falar, querido, acerca desse produto aqui, é o seguinte, principalmente na... Os azulejistas estão usando muito, piso sobre piso também é ótimo para você estar usando esse produto, beleza? É, não mancha, né? Não faz sujeira, né? Você usa aqui o básico. E esse produto, querido, eu já usei, né? E esse produto é muito bom na hora de você for fazer a manutenção de uma pedra cerâmica, de um azulejo que às vezes trincou, ou às vezes não ficou legal, o cliente não quis e pediu a troca, né, de uma peça ali, você vai ter que arrancar uma peça, né, às vezes trincou, o cliente às vezes não achou que o assentamento ficou legal, aí falou, ó, aquela peça não ficou legal, aí precisa trocar, não é isso? Só que quando você vem e troca o azulejo, muitos azulejistas não gostam de estar trocando, porque é difícil, querido, você está trocando azulejo, tem que tomar cuidado para quando você for cortar, você não danificar o outro que está bom, entendeu? Então, geralmente, quando você vai trocar o azulejo, o que que acontece? Você troca o azulejo e aí fica o quê? A argamassa. Os cordão de argamassa fica, que secou. E ali, querido, é uma dureza, é uma tristeza você quebrar aquilo ali, você vai pegar uma talhadeira, vai sair picotando aquilo, é um pé no saco. Entendeu? Assim, falando, né? Então, e para isso, para vocês que não gostam de fazer esse tipo de serviço, não quer cortar argamassa e nada, tem aqui um massa aplique. O que que você vai fazer? Você vai tirar o azulejo, vai fazer a troca, e aí quando tiver a massa, argamassa ali, cordão de argamassa, você não vai cortar, você vai passar essa cola, essa massa aplique, ali no... na argamassa mesmo. E ali você vai vir com a peça nova e você vai encaixar a peça e ela vai colar. Ou seja, ela não vai ficar com ressalto, porque se você colocar o piso, uma argamassa em cima da argamassa velha que você não tirou, o que vai contar? O piso vai ficar, né, com salto, né? Isso vai ficar com quina, o piso vai ficar mais alto do que o outro. Então, você usa o massa aplique, e aí você não vai ter esse problema, porque você não vai precisar tirar, vai ser um benefício bom que você não vai precisar tirar a argamassa, sair picotando, perder tempo para picotar, né? Aí você vai passar a cola e você vai vir com a peça cerâmica, né, o azulejo e psh, encaixar. Pode ser piso também cerâmico, pode ser azulejo, pastilho, o que for. Massa aplique, ele resolve, entendeu? Então você passou ali e você vem e cola. Qualquer hora aí, quando eu tiver um serviço aí, onde estiver mexendo com azulejo, eu vou estar usando esse produto para vocês verem como é legal, beleza? Vou tirar uma peça ali e vou mostrar para vocês aí, tá bom, queridos? Então, esse produto aqui é muito bom para esse tipo de serviço, né? Para você estar fazendo aí um reparo, né, de uma peça que não ficou legal. E aí você não vai precisar mais tirar a argamassa, você já vai vir passando, você passa essa massa
essa massa aplique aqui, e vai ser ótimo, querida. Aí vem com a peça, não vai ficar ressalto, vai ficar bem alinhadinho, vai ficar de luxo, um serviço de luxo e bem prático para você. Tá bom, queridos? Espero que vocês tenham gostado. É o massa aplique, né? A hora que vocês quiserem também colar pastilha, piso sobre piso, usar em drywall, usar em bloco cerâmico também é ótimo para você estar fazendo alvenaria com isso aqui também. Funciona também, beleza? É o massa aplique, beleza? Essa aí é mais um vídeo, mais um, né, um produto aí muito bom que estão usando aí. Muitos não conhecem, né? Mas muitos já estão usando, né? E é isso aí. Fique com Deus. Um forte abraço e fui!